ama. Deixa eu ir, por favor. Por que você está fazendo isso comigo? Cala a boca, seu moleque. Não me deixe, por favor, estou com muito medo. Aqui você não vai mais incomodar. É para o seu bem, seu inseto. Alguém me ajuda, por favor, me tirem daqui. Cheguei, meu filho, onde você está? O que aconteceu aqui? Maldito cachorro, onde está o meu filho? Oh, Deus, aguente, meu filho, já estou indo. Cheguei, cadê você, meu filho? Cheguei muito tarde. Pra onde você foi, papai? Ah, não, cachorrinho, porque tentou me salvar. Emergência, cachorro gravemente ferido. Me desculpe, pequeno, não conseguimos salvá-lo. Descanse em paz, cachorrinho. Você foi um ótimo cachorro. Deixe muitos likes se você ama cachorrinho.